Isso é um ninho de franco atirador. Ótimos campos de visão. A gente tá lidando com o barão que assassinou a fantasma do Cade. Foi uma baixa de um só tiro. Mantenha a guarda. Rastreando a posição dele. Iscas. Mais esperto do que parece. Tecnologia leve de simulação. Nunca vi nada parecido. Se a gente achar mais, vamos pegar.
é por acaso que eu fico na minha enquanto você luta. É a coisa esperta a fazer. Mas a fantasma do Cade era igualzinha a ele. Exibida, arrogante e incrivelmente competente. Ela não merecia terminar assim. 4 barões eliminados.